Fala pessoal, tudo bem? Estou aqui no site oficial do Super Cavalo Catlas, que antigamente se chamava Pau de Cavalo, hoje não se chama mais esse nome, tá? Foi trocado. Neste vídeo eu vou te contar toda a verdade por que que esse suplemento mudou de nome, tá? E vou te revelar a famosa polêmica sobre as cápsulas. Tem muita gente me perguntando onde eu comprei o meu kit original com garantia, tá? Vou te contar como estou tendo muito resultado com esse suplemento. E quero te revelar no final desse vídeo, tá, uma sacada muito top de como você pode acelerar os seus resultados e sair na frente de muitas pessoas com esse suplemento, tá? É de extrema importância que você veja esse vídeo até o final, pois você vai mudar definitivamente seus problemas na cama, tá? Bom, vou estar deixando o meu relato verdadeiro, tá? Vou estar sendo bem sincero e bem claro nesse vídeo. Vou te contar os efeitos que esse produto vai te causar, tá? Mas primeiro de tudo, cara, presta muita atenção agora, tá? Para você comprar o Super Cavalo Cápsulas original com garantia, você tem que saber que ele é vendido somente pelo site oficial da distribuidora, tá? Tem uma galera se dando muito mal, colocando a saúde em risco, tá? Porque andam comprando esse produto de alguns pilantras aí pela internet que estão vendendo em sites como Mercado Livre, OLX, Americanas, Magazine Luiza. Cara, esses sites não são os do fabricante, tá? Não é distribuidora. Porque assim, ó, além de você perder o seu dinheiro, porque tem muita gente dizendo que eles não estão entregando esses produtos, e tem algumas pessoas que estão recebendo esse produto em casa, só que são fórmulas falsificadas, tá? Então presta muita atenção para não colocar a sua saúde em risco também, tá bom? Vou até te ajudar, cara. Vou fazer até o seguinte, eu vou estar deixando o link do site oficial da própria distribuidora onde eu comprei o meu kit, tá? O meu kit original com garantia, tá bom? Vou estar deixando aqui no primeiro link da descrição. Cara, não dá essa bobeira, tá? O produto funciona e é muito bom, mas você deve saber comprar ele, tá? E seguinte, sobre a questão das polêmicas aí das cápsulas que tá rolando pela internet. O seguinte, quando eu comprei as minhas cápsulas, elas vieram azul, tá? Mas se caso você comprar pelo site oficial que eu deixei aqui embaixo e chegar na sua casa cápsula de outra cor, fica tranquilo, tá bom? Isso não quer dizer que é falsificado. Eu entrei em contato com a distribuidora, tá? E eles me explicaram que por conta da demanda muito alta desse produto, porque é um produto que vende muito, tá? Todos os dias, o fornecedor das cápsulas azul, ele acaba ficando em falta. E é por isso que eles trocam a cor da cápsula. Por conta também de despachar o pedido, tá? Para não deixar os clientes na mão. Mas o seguinte, a composição que vem dentro da cápsula é a mesma, tá? O que está dentro é a mesma coisa, só muda a cor da cápsula, tá bom? E bom, o Super Cavalo Cápsulas, ele é um suplemento 100% natural, tá? Ele é sem contraindicação, qualquer pessoa pode tomar ele, tá? Ele é registrado e aprovado pela Anvisa. E assim, ó, o que que ele faz? Seguinte, ele aumenta o desempenho sexual do homem, tá bom? Ele potencializa a ereção, ele cura a ejaculação precoce, tá? É, o aumento de tempo da ejaculação ele aumenta, então, tipo, você dura muito mais na cama, tá? E também ele gera o aumento do tamanho do seu membro, tá bom? E tanto no comprimento como na grossura, tá? Muita gente tem dúvida nisso. É tanto no comprimento na grossura, tá bom? E isso é um processo causado pela ação. Esse suplemento ele aumenta o fluxo de sangue para o seu membro, tá? Porque quando você tem ereção, o sangue ele foi para dentro dele, tá? E ele acaba ficando ereto. O Super Cavalo, ele tem a função de aumentar esse fluxo sanguíneo, fazendo você ter uma ereção mais vigorosa, tá? E com o passar do tempo que você vai fazendo o tratamento, ele gera um aumento do tecido peniano, que é o que causa o aumento do tamanho e da grossura do seu membro, tá? Além de estar resolvendo os problemas de ejaculação precoce, disfunção erétil, de impotência. Cara, eu vou ser bem sincero, como eu falei, você, claro. Eu vou te revelar o meu segredo de como eu acelerei os meus resultados e saí na frente de muitas pessoas, tá? Mas o seguinte, eu tenho um conselho para te dar. Olha só, eu recomendo que você pegue pelo menos 5 potes, tá? Para você estar fazendo o tratamento. E assim, ó, eu comprei 10 potes. Na verdade, eu comprei um kit de 5 potes e acabei ganhando mais 5 por conta da empresa ali. Eles me deram de brinde, né?
E assim, cara, eu peguei esse kit maior por conta do custo-benefício que sai bem mais em conta, tá? E esse é o tratamento completo, tá? E é o kit que mais vai te dar resultado, tá? E assim, ó, eu já vou te falar uma coisa. Um pote não adianta, tá bom? Você não vai ver resultado nenhum, tá? Porque é muito pouco tempo. Eu também não vi resultado em 30 dias, tá? Eu só fui ver resultado lá no terceiro mês de uso, tá? E assim, ó, na questão da entrega, cara, eu tinha entrega, tá? Eu ficava muito com o pé atrás. E assim, ó, o meu demorou 5 dias para chegar na minha casa, tá? Isso depende muito da região onde você mora, tá? E assim, cara, o pacote, pode ficar tranquilo, ele é super discreto, tá? Não vem nada escrito sobre o produto, só vem o seu nome e seu endereço, tá? Não tem como saber o que tem dentro da caixa e nem na fatura do cartão, tá? É a mesma coisa. Na fatura do cartão só vem o nome da empresa, tá? Não vem nada relacionado com o produto, tá? E agora eu vou estar revelando para ti o que que eu fiz para acelerar muito os meus resultados, tá? Cara, parece ser muito bobo o que eu vou te falar agora, mas cara, faz, tá bom? Só faz, porque dá muita diferença, é sério. Você deve tomar 2 cápsulas por dia, tá? Uma 15 minutos antes de almoçar e uma 15 minutos antes de jantar. Mas tem que ser certinho, tá? Tem que ser regrado. Todo santo dia, tá bom? E assim, ó, se você quer acelerar os seus resultados, cara, bebe bastante água, tá bom? É só isso. Você tem que beber bastante água durante o tratamento. É sério, isso faz total diferença, tá? Quase ninguém faz. E se você fazer, você vai sair na frente de muitas pessoas, tá? Eu ganhei 6 centímetros em 5 meses fazendo isso, tá bom? E cara, espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se te ajudou, deixa um like aí pra mim, tá? Comenta qualquer dúvida e presta muita atenção na hora de comprar esse produto, tá bom?